1, Grêmio 0. Mas a partida mudou de rumo mesmo quando Ademir fez falta violenta em Elivelton e foi expulso. Bragantino e São Paulo, Cafu toca para Raí, que lança para Elivelton dominar e chutar cruzado. Protegendo a safra lá, porque o negócio vai ser bravo lá. Segundo pau. Tentou pegar a rebarba do mar, Elivelton. É do São Paulo! Tira comigo no refém! Elivelton! É dele a camisa número 11! Paulo, grupo B, cruzamento da esquerda, Raí ajeita de cabeça para Elivelton marcar. Olha de novo, Inter 0, São Paulo 1, final. São Paulo termina o primeiro turno do grupo B paulista como líder isolado e único invicto de todo o campeonato. Jogo, olha o contra-ataque do São Paulo, Baiano se manda. O goleiro demorou para sair. Ainda assim conseguiu salvar. No rebote, Elivelton. Esperto. Vai com bola e tudo. E marca. Acompanha de novo o esforço do goleiro. A segunda vez não deu. Elivelton. São Paulo 4. Catando vence 0. Jogando fora de casa o São Paulo. Vai a linha de fundo. Atrasa para Elivelton marcar. São Paulo 1 a 0. Ainda para Diney já é realidade para Elivelton. Em ponta, a moda antiga no futebol moderno. Titular de Parreira, Elivelton lembra nos dribles, na irreverência, o inesquecível canhoteiro, ponta esquerda do próprio São Paulo na década de 50. A alegria de fazer os adversários correrem é a mesma que Elivelton tem fora de campo, quando fala de suas preferências. Adoro música romântica. Música lenta, você gosta de dançar também? É, mais ou menos, porque eu não sei dançar, né? O que você faz é os laterais dançar, né? Nada, nada, que isso. Eu apenas faço meu trabalho. Com este sorriso de moleque, Macedo revela hábitos estranhos. O carro do ano, comprado com o bom salário e os prêmios de um time vencedor, exibe desenhos de mulheres nas portas e no capô. Um trabalho que Macedo mandou fazer em Americana, sua cidade natal. A sua namorada não fica enciumada, não? Ah, fica bastante. Minha namorada fica com ciúme, não deixa nem eu sair sozinho com o carro. Já fica brigando comigo, ela tá, quer estar sempre junto comigo. 3 a 0. Jogo fácil, né? Rinaldo lança Elivelton, ponta, deixa Leandro centrado e cruza. Na medida, para a cabeçada de Rinaldo. André. São Paulo de Nelsinho para uma bola. Mesmo assim, é do tricolor, Elivelton. Saiu do Zé Teodoro. Uma chance. Bolão. Lançamento para Elivelton, ele deixa chegar para o Miller. Partiu de frente para o crime. Tem a marcação do Vilmar. Já puxou para o meio, já fez a pista, insistiu. Chegou Raí, tentou o toque pela direita. Palinha, meteu para o meio. Alexandre saiu, a sobra, o toque de calcanhar. Olha o gol, olha o gol, olha o gol! Gol! Do São Paulo! Elivelton, número 11. No bate-rebate, puxa de calcanhar, bate dali, toca daqui, ela sobrou pro Elivelton. Aí já não tinha mais nada, o Alexandre caía, dois jogadores, Sarandi caído, também o Wilson caído. Olha aí outra vez, o Elivelton apenas tocou na perna esquerda, parecia um boliche ali a defesa. O Montevidéu, quantas partidas entraram para a história do futebol mundial por aqui. E lá vem o São Paulo, aí enfiada no meio, trabalhando, botou na frente, olha o gol, olha o gol, olha o gol, olha o gol! Com extrema consciência, apenas um toque para você curtir de novo o São Paulo na frente, a enfiada. Ele saiu do zagueiro Elivelton na perninha direita. Olho no lance! Do São Paulo! Confira comigo no replay! Elivelton, é dele a camisa número 11,
eram jogados redondos 7 minutos do primeiro tempo, num lançamento do Raí. Aos 6 minutos, Suélio lançou Elivelton livre pela esquerda. Ele entrou na grande área e tocou na saída de Paulo César.